contato com eles? Seu nome completo. É Maurício Pedro da Silva. Nascido? Eu fui nascido aqui na Roça. O município é o quê? De São Sebastião. São Sebastião. São Sebastião. A data que você nasceu? Eu nasci 25/4/70. 70. 70. Ô Maurício, o que que o pai e a mãe faziam quando você nasceu? Ah, o pai sempre mexeu com lavoura. Plantava milho, arroz, feijão. A vida dele foi essa. E mexia com carro de boi, que era o que ele fazia, aquilo que sempre trabalhou, mexendo com boiada. E a boiada ia usar para a terra, puxar a lavoura, né? E a terra era deles? Não, não. Não. Ele sempre morou em terreno de fazendeiro. E a casa que você cresceu era do quê? Era de pau a pique. Ah, de pau a pique. De pau a pique. Coberto do quê? Coberto com telha. Ah, já era com telha. Já era telha francesa. Uhum. Tá. Você ficou na roça até que idade? Eu fiquei até os 19 anos. 19 anos. É. Tá certo. 19 anos. E então, naturalmente as crianças na roça sempre ajudam o pai ou a mãe, né? Justamente. Qual foi o seu primeiro trabalho? Ah, era ajudar a capinar. Era que foi que eu aprendi, né, com meu pai, que era a única coisa que fazia na roça na época. Ah, mas o pai mandava ou você? Mandava. Você não era muito iniciativa sua de ajudar? Não, gostava também, mas já tinha as tarefas para se cumprir, né? Ia para a escola, né? Ia na escola, chegava da escola, já tinha sua tarefa para se cumprir. Você ia na escola de manhã? Ia de manhã. Você entrou na escola com 7 anos? Com 7 anos. 7 anos. 7 anos. Mas você foi por vontade sua ou porque... Não, porque meu pai... Achou importante. Achou importante. Uhum. Se dependesse de mim, capaz que não ia, não. Você ficou até que ano que fez na escola? Eu fui até a sétima série só. A sétima série? É. Não quis mais, não. Você que caiu fora? Eu caí fora, não quis mais, não. Mas a sétima série você tava morando na roça ainda, então? Tava morando na roça ainda. Morava na roça. Você caiu fora pra poder trabalhar? Pra poder trabalhar, eu gostava muito. Aí já tinha tomado gosto pra roça, tudo. Aí eu gostava, queria ajudar meu pai. Uhum. Sabe? Mas foi uma coisa que às vezes os outros me perguntam: por que você não estudou mais? Você se arrependeu? Eu falei: não. Eu acho que o que eu aprendi foi o suficiente para mim sobreviver hoje. Uhum. Uma coisa que eu não arrependo, não. Não arrepende? Não, não. Foi muito bom. Então, se você não arrepende, aí me veio à cabeça uma coisa que você já falou, né? Que o seu sonho era ter uma marcenaria. É, né? Desde pequeno a minha coisa já era fazer as coisinhas, inventava umas coisinhas e sempre tive um sonho de ter uma marcenaria. Uhum. Aí mudei para a cidade, aí quando eu cheguei na cidade eu comecei a mexer com carpintaria. Aí fui fazer uns telhados, aí do telhado eu já passei para alvenaria, fui mexendo com construção. Aí trabalhei uns 5 anos mexendo com a construção civil. Aí eu trabalhei 3 anos numa marcenaria. Aí eu... Pra aprender, né? Pra aprender. Eu já vi que o que eu tinha aprendido já era o suficiente pra mim ter um dia. Aí voltei a trabalhar de novo com alvenaria de novo. Aí trabalhei um pouco. Aí nesse período eu já fui adquirindo as minhas máquinas. Comprava uma máquina um mês, passava um tempinho, comprava outra, até que eu conseguia montar uma marcenaria. Aí fui... comecei a trabalhar no quintal da casa. Só que aí foi ficando apertado, tudo. Aí eu construí um galpão maior e hoje estou até hoje. Uhum. Realizou o sonho, né? Realizei meu sonho. Hoje eu trabalho por orgulho. E meu filho também quis ficar junto comigo, está junto comigo até hoje. E o outro orgulho que eu tenho dos filhos, entendeu? E o outro está estudando, fazendo engenharia e o outro está comigo. Uhum. Ô Maurício, lá atrás, assim, você falou que o pai mexia com carro de boi. Você chegou a mexer com carro de boi também? Cheguei a ajudar meu pai muito a arar a terra. Arar a terra? Arar a terra, segurar o arado pra ele. Segurar o arado? Segurar o arado. Mas então você já era pesadinho e forte, né? Porque... mas naquela época era assim, né, Chico? É. Naquela época a gente já era meio miudinho, mas já, né, já era acostumado com a calita. Mas porque eu vi o rapaz arando outro dia, aquilo lá, você tem que ter braço, né? É, não é tanto braço não, mas é jeito. Jeito. Mais é jeito. É o jeito que você bota a lâmina ali? Isso, é. Mais é jeito. Aham. Uhum. Mais é jeito. Porque eu achei que a pessoa tem que ter um certo peso ali também. Não há tanto. Não é tanto. Não, não, não. Habilidade, não, então. Não, é mais habilidade. Uhum. Mais é jeito. E você aprendeu também a carrear, não? Carrear também. Carrear também. Cheguei a carrear bastante. Então, o pai fazia, vamos dizer, não sei se era frete que fala? É, era frete. Eu trabalhava com os outros puxando lenha, puxando... A lavoura, né, que era colhida, que naquela época era só no carro de boi. Só no carro de boi? Naquela época era só Como carro de que boi. Era as estradas? Passava carro? Não, muitos trechos não. Muitos trechos não passava carro? Não.
Na minha época mesmo, onde a gente morava, tinha uns três ou quatro pessoas só que tinha carro. Sei. Entendeu? E o carro era Jeep, rural. Jeep, rural, Fusca, Fusca, já tinha Fusca, né? Inclusive, onde eu morava mesmo, não tinha nem acesso de carro. Nem acesso de carro. Não tinha. Só chegava a pé ou montado o carro de boi. No carro de boi. E vocês tinham energia elétrica? Não, tinha não. Também não tinha. Não tinha energia elétrica. Eu fui criado no colchão de palha. Ah, então, vou perguntar, como é que era isso? A cama sua? Era, a cama era, já era madeira. Já era cama mesmo. Já era cama mesmo. Só que o colchão era de palha. Colchão era de palha. É. Colchão era de palha. As roupas, como era? As roupas eram normal. Comprava uma roupa Comprava. pronta. Na época comprava o pano, né? Pra fazer a roupa. A mãe fazia, não? A mãe não fazia, não, mas tinha os vizinhos que Que faziam pra gente, né? fazia, né? Tinha as costureiras. Sabão, que sabão se O usava. sabão era o sabão de cinza, né? Sabão de cinza. Sabão de cinza, fazia muito sabão de cinza. Você lembra da mãe fazendo? Lembro. É. Ela faz até hoje. A sua mãe faz até Faz hoje? até hoje. Opa, peraí, a sua mãe mora na cidade, né? É, ela mora na cidade e faz até hoje. Mas ela coloca soda ou não? Coloca soda de quadra, Ela né? coloca as duas juntas, mistura as duas, E soda. faz a de quadra, né? Porque ela tem os fogões de lenha na casa Tem, ela dela, mantém a tradição. Ela só cozinha em fogão de lenha. né? E ela fazia de quadra, né? Que era cinza com carquejo. Ah, ela fazia com carquejo, É. é. Que tem umas plantas que coloca assim. Isso. Algumas pessoas colocam. É, aí saía e fazia de quadro para fazer o sabão de cinza. Azeite de mamona ela fazia ou não fazia, não? Não, minha mãe não chegou a fazer azeite de mamona, não. Só que tinha uma amiga nossa que fazia, sabe? Porque Azeite. o pai, de certo, usava no eixo do Usava carro. muito, muito. Mas usava para outras coisas também, o azeite de Usava para mamona. remédio, né? O azeite era um remédio. Você sabe para que é o remédio? Ah, era para tosse, essas coisas usava muito. É. É. Não lembra de usar, porque quando eu tava com o intestino preso, ele solta. Também, também. Dá um curso, Um né? relaxante, né? Relaxante. É, relaxante, Relaxante. é. Você tomou já, não, alguma vez? Cheguei a tomar. Chegou a tomar. Cheguei a tomar. Remédio para verme, minha mãe fazia para vocês? Não fazia, Não, você não lembra? não lembro. Porque, pro meu lado, é muito comum erva de Santa Maria com hortelã. É, tinha o chazinho de hortelã, quando era, fazia muito chá de hortelã pra gente tomar. Fazia, É, tá. chá de hortelã com leite. Com leite. De certo, era isso aí que era pro É, verme, viu, com filho? certeza. Você lembra de ter ficado doente quando era criança ou não? Cheguei, eu não a lembro direito, não, mas eu tive uma pneumonia quando era pequeno, quase morri. Foi pro hospital ou não? Não, na época não tinha, né? Ficava, eu cheguei a ficar fechado mais de 30 dias num quarto. Ah, é? Foi o É. tratamento caseiro, então? Tratamento caseiro. Nem chamou médico a É, família? levou no médico, só que na época o hospital era difícil, mandava de volta, né? Sei. Mandava cuidar em casa. Você lembra o que que era o tratamento seu ou não? Ah, não lembro. Nem lembro. Eu era pequeno. Eu era muito pequenininho. Tá certo. E as brincadeiras suas, você lembra que você brincava As ou não? brincadeiras era bagunça, né? Arte, fazia muita Arte. arte. E naquela época não tinha brinquedo, né? A gente que inventava, fazia os brinquedos da gente. Brincava de fazer carrinho de boi, de casca de abóbora. De casca de Casca abóbora. de abóbora, os boizinhos faziam de chuchu. Aqui tinha uma árvore que dá uma fruta, a canela, ela dá umas frutinhas, por isso ia um boizinho. Nós fazíamos o A boizinho fruta daqui. já parece um boi? Parece um boizinho. Aí nós A punha só as cara. perninhas, punha as perninhas, tinha uma pontinha vermelha, uma cabecinha vermelha. Olha que A gente fazia legal. daquilo. As nossas brincadeiras era essa. Estilingue. Estilingue. Matava passarinho? Às vezes sim, Às vezes a sim. gente era meio arteiro. Você contou para mim ainda há pouco que você fazia uns. Era ninho de galinha ou a casinha? Como que Fazia é? casinha de galinha. Como que é uma casinha de galinha? Ah, Que é isso? fazia uns quadradinhos, né, pra galinha botar. De Ah! tijolo, pra fazer galinha, tirar os pintinhos pra você fechar as galinhas ali. Ah, para Fazia. fechar a galinha com os É, pintinhos, tá certo. fazia isso. E eu sei que você aprendeu a fazer balaio Aprendi. também, esteira. Aprendi. Esteira pro carro de boi. Esteira por causa de boi, fazia balaio. Esteira pra, na época colher arroz. Como é que é a esteira para colher arroz? A esteira, você fazia uma esteira grande para pôr no chão e fazia uma para cercar. E aí batia o arroz ali? Daí fazia, na época a gente falava tarimba de bater arroz. Aí Tarim? fazia tipo uma bancada com varinha, aí você batia o arroz ali. Ah, as varinhas era O arroz para passar. passar. É. Tá. E aí como que recolhia isso? Ela é meio inclinado assim, ia Não, era caindo? nivelado mesmo. Aí depois que batia o arroz, tudo, aí sacava. Ensacava. Sacava e puxava no carro de boi.
E aí depois tinha que pilar ele para tirar a casca. Isso, aí ele ia pro terreiro para secar. E a primeiro tem que secar, ficar secar, naquele pontinho. Banava, e depois você levava para a limpadeira. E eu, já não era do meu tempo, de primeiro era socado no pilão, né? Isso. Tirava no pilão, mas já não era do meu tempo. No seu tempo já levava para a limpadeira, isso. Que era na cidade. Isso. E aí como que era? Trocava uma quantidade? Não, eles cobravam, né? Ah, cobrava para limpar. Cobravam para limpar. Legal. E o pai plantava milho para vocês? Plantava milho. Meu pai tocava uma lavoura muito grande. Sim. Milho, arroz, feijão. Mas peraí, era pro patrão ou era para vocês? Não, trocava pra gente mesmo. Sim. Antigamente, na época dele, os fazendeiros davam os pedaços de terra para plantar. Uhum. Ou de arrendo, ou de ameia. Entendeu? Certo. Aí, então vocês tiravam, vocês tinham paiol então para guardar? Tinha paiol, tinha casinha para guardar arroz. Mas moinho não tinha? Não, lá nós não tinha, mas nós tínhamos vizinhos que tinha. Uhum. Aí o fubá mesmo a gente levava o milho para trocar. Sim. Trocava o milho e trocava o fubá. Uhum. Trocava por uma quantidade que era mais ou menos metade? De meia meia, é. Era meia meia? Isso, você levava o milho e trazia só a metade do fubá. Metade do fubá que desse era seu? É. Ah, olha que interessante. É. E açúcar, que você lembra do açúcar? Não, o açúcar, desde quando eu a lembro, era açúcar já... Comprado. Refinado, branco. Aqui na época não tinha pacotinho, não. Uhum. Era comprado em saco, né? Era por quilo. Por quilo? Por quilo. Mas já vinha embalado, assim, com marca, não? É, não, vinha no saco. Ah, vinha no saco, grande. Aí vocês iam lá e compravam. Comprava por quilo. Mas aí trazia no quê? No cavalo. Não, assim, dentro de outro saco, de pano? É, aí, geralmente na época era embalado de papel, né? Ah, de papel. É, saquinho de papel e punha no saquinho de papel e você trazia. Tá, mas no cavalo ia arrebentava o saquinho. Mas você punha certinho, né? Tinha botava no embornalzinho, assim, bem apertadinho. É. Ah, tá certo. Você falou que ficou até 18 anos na roça, né? Isso. Você falou que tinha um sonho de construir, de ter a sua própria marcenaria, né? Isso. E assim, você saiu da roça pra tentar uma vida melhor na cidade? Isso, e o objetivo da marcenaria. E o objetivo era esse? O meu objetivo era ter uma marcenaria, era meu sonho. Mas o trabalho não estava fracassado na roça? Não. Tinha trabalho? Muito trabalho. Se você quisesse, dava para continuar? Com certeza. Mas você foi em busca do seu sonho? Fui em busca dos meus sonhos, ter uma marcenaria e procurar dar um... Porque eu sempre pensei muito nos meus pais, que sofreram tanto para me criar, então eu queria ter uma vida melhor para eles. Ah, você pensava neles. Você não estava pensando nos seus filhos que você queria dar? Não, Você queria retribuir para os seus pais? Eu queria retribuir para meus pais. Que meu pai, hoje... Tudo que eu sou hoje é a admiração do meu pai. Eu tenho orgulho do pai que eu tenho. Tudo que eu aprendi de bom, tudo foi meu pai. Uhum. Para mim, ele é tudo na minha vida. Ele, minha mãe, é tudo. E você conseguiu retribuir? Consegui. Hoje, graças a Deus, eu cuido dele. O que eu puder fazer para eles, eu faço. Uhum. Sabe? Não para ele, como para os meus filhos. Eu tenho orgulho da família que eu tenho. Muito legal. Eu tenho muito orgulho. Ô, Maurício, é o seguinte. Nós estamos aqui hoje, né? No ranchinho que você construiu. Na... É. Ranchinho de pescador, né? É o ranchinho de pescador. Que eu não posso chamar isso aqui de ranchinho, né? Mas na época a gente fez um ranchinho já para confortar os amigos, a família, né? Porque isso aqui é só uma casa, né? É, uma casinha. A sua esposa mesmo já falou que isso aqui é mais uma casa. É uma casinha. E aí eu queria que você mostrasse um pouquinho, a não ser que eu esqueci de perguntar alguma coisa lá de trás, se você gostaria de falar, não sei. Não, tá. Tá boa a conversa? Tá ótimo. Eu queria que você mostrasse esse ranchinho que você fez, por que que você fez isso aqui. E aí depois eu queria que a gente fosse lá para São Sebastião, que você tem uma marcenaria. Tenho uma marcenaria. E você tem uma loja. Tenho uma loja. Em que você... Onde eu exponho os móveis. Os seus móveis. E o seu artesanato, né? Meu artesanato. E isso aí nós vamos deixar para contar lá. Sim. Agora nós vamos aqui mostrar o seu lado mais nostálgico, que é o lado da roça, né? Isso. Que você não deixou de viver, né? Não. Eu construí esse ranchinho aqui, foi um amigo meu que doou esse pedacinho de terra para mim fazer esse rancho. Uhum. Aí eu quis fazer um negócio da roça mesmo. Tanto é que eu fiz o fogãozinho, sabe? Aí você tá vendo, é tudo simplesinho, viu? As cortileirinhas, tudo bem, bem uhum. da roça mesmo. Agora você fez o fogão de lenha já chique, né? Aquele para não quebrar mesmo. E esse rancho aqui, eu ganhei o terreno e a construção dele foi quase tudo doação.
Sei. Todos os amigos que me deram, esse fogão mesmo foi doação. É os amigos pescador, não? Os amigos pescador e menos o que não são pescadores. Que também não são. São, é. E esse, igual esse fogão mesmo aqui, foi esse acabamento dele, foi um amigo que me deu, entendeu? É, o forro. O forro você falou que é de... É, tudo numa demolição antiga. E era piso, né? Era assoalho. Era assoalho e eu peguei e forrei. Que legal. É. Eu tô achando engraçado que o banheiro seu é do lado da cozinha. Do lado da cozinha. Tem algum motivo? É devido à serpentina. Fica mais perto da serpentina, né? Fica mais perto da serpentina, porque eu tenho serpentina, tem tudo. Você que bolou a serpentina ou não? É, foi um amigo meu que fez isso aí pra mim também. Ele fez com cano galvanizado ou de cobre? É, na verdade era cano galvanizado. Aí depois teve... Enferrujou e entupiu. Enferrujou, cortou, aí teve um amigo meu que deu um cano de cobre. De cobre. Aí eu fiz de cobre. Cobre é melhor, né? Ah, não acaba, não. Legal. É. E essa panelona aqui, vocês fazem o quê? Vocês vão fazer umas galinhas. Quando tem muita gente aqui, né? Bastante gente. Pode fazer uma feijoada. Fazer uma feijoada. Em que a gente vem fazer umas coisas assim. Legal. E as mulheres vêm também, não? Vem também. Família, passa o domingo, passa o fim de semana. Todo mundo vem. Sempre nós estamos aqui. Legal. E essa mesa aqui? Essa mesa é da sua marcenaria, não? Essa mesa aí foi feita antes da marcenaria. Isso aqui foi bem feito, bem antes da marcenaria. Isso aqui foi feito... Mas é sua? É minha. É sua também? É obra minha. Coisa... Ó, você vê que tem até um toque de estilo assim, né? Isso. Que o pé afina e tudo, né? E esse botijão de gás aposentado aqui, o que é isso? Ah, isso aí quase nem usa, né? Porque tem um outro fogão aqui. Tem um fogão industrial. É, eu não tinha visto. Você chega bem na correria, quer fazer um... Não dá tempo. É, até acender um fogão de lenha, a gente já faz um... Você guarda lenha em algum lugar aqui, não? Eu guardo a varanda ali mesmo. É, porque tem que ter lenha seca, né? Tem. Mas a lenha, geralmente, aqui eu uso a sobra da marcenaria. Ah! E eu trago a lenha de lá. Pois é. Bom, não vou entrar nesse assunto, senão não vou começar a falar de outra coisa, do artesanato. É melhor não falar. Ô Maurício, você quer mostrar a casinha ou vamos lá pra cidade já? Ah, você que sabe, aqui ó. Vou mostrar, ó. Aqui um banheirinho. O povo gosta de ver as coisas. É, tem a serpentina. Um banheiro bem grandão até, né? É. Mas eu não vi, tem o chuveiro, tem elétrico também? Não, não. Tem? Não tem. Então o cara quer tomar banho primeiro tem que acender o fogão de lenha. Tem que acender o fogão de lenha. É, aqui eu não tenho chuveiro elétrico, não quero televisão, não quero nada. Eu quero vir aqui pra descansar, aqui não tem nisso não. A única coisa que eu tenho é uma geladeira aí. Antes de ter a luz eu tinha uma geladeira a gás, que é essa aqui. Ah, antes de ter a luz, que não tinha chegado a luz aqui. Não tinha chegado, eu tenho a geladeirinha a gás. Você planta aqui alguma coisa? Não planta? Não, só uns pés de árvore frutífera. Frutífera, né? Aqui mais um quartinho. A janelinha que não tem vidraça. Não tem vidraça, é simplesinha. Sistema antigo. É, esse aqui já foi feito na marcenaria. Agora esse móvel aqui não é seu, né? Não, esse não. Esse aí já é um móvel antigo que ia jogar fora, eu trouxe ele aqui pra guardar umas coisas. É, na roça é isso mesmo, né? É as coisas que não tem mais serventia na cidade. É. E aqui é o outro cômodozinho. Tanto é que até as beliches é feito mesmo na marreta, foi feito bem simplesinho. Você fez aqui? Foi feito aqui. Montou aqui? Montei aqui. Cortou lá e montou aqui? Cortei lá e montei aqui. A cama também? É. Gostei do o armário, que não sei se pode chamar de armário. É uma cantoneira. Colocador de... É, tudo improvisado. É tudo improvisado. Ah, pra cá, pra esse lado tem pernilongo, muriçoca? Tem, tem. Tem? Tem uma época do ano, geralmente janeiro, fevereiro dá muito. É. É a época da chuva, né? O rio, às vezes, transborda. Ah, é nessa época que dá mais, né? Nessa época dá bastante. Ô Maurício, que eu gosto demais desses banquinhos aqui, viu? Isso aqui, ó. E isso aí é tradicional, viu, Chico? Eu sei. Tanto que eu vendo isso na loja. Mas todo canto tem, a turma da roça. Eu faço isso pra loja, o povo adora isso aí. Pois é. Tanto é que na loja é vendido com banquinho da vovó. Banquinho da vovó? O banquinho da vovó. Muito gostoso esse banquinho. Parece que, eu não sei se isso é herança de índio, eu já vi uns que é já arredondado, não tem nem a tábua do Gustavo, eles já são arredondados. É verdade. Muito gostoso. E o rio passa aqui embaixo? O rio passa aqui. Então, tem uma linha de trem aqui também? Tem, né? Tem uma linha de trem. Que vai, você disse que vai ser ativada? Vai ser ativada, segundo que agora esse ano já o trem já está voltando aí. Certo. E nós estamos torcendo para isso que eu... Mas você tá torcendo pra isso, vai dar barulho aqui pra você, rapaz. Ah, mas é só de vez em quando, só final de semana, né? Final de semana? Vai ser trem turístico, né? Coisa rápida, passa pra lá e pra cá, não atrapalha nada, não. Você não tem medo da civilização invadir aqui, não? Ah, não tem perigo, não. Não, né? Não. Tomara que não. Ah, então. Não. Vai, não. Legal. O Maurício, eu acho que tá mostrado, então.
Eu queria só tomar umas cenas ali de fora da casa. Ok. E não sei se dá pra gente ir lá no Rio, será? Vai até dar, Chico. Vamos dar um pulinho só pra ver o Rio. Vamos, Porque a sim. gente falou do Rio, né? Vou É. mostrar lá. Essa aqui é a loja, então, Maurício. Esse aqui é a loja, Chico. Vamos apresentar a loja à esposa, Isso, então? vamos sim. Então, mas você que apresenta a esposa, né, Essa Maurício? aqui é a minha esposa, a Paula. Tudo bom? A Paula trabalha aqui na loja também, não? Não, ajudo. Ajuda. Ajudo aqui. Ajuda também. É. Legal. Vai começar por onde, Maurício? É, aqui são os móveis que é fabricado lá e aqui a gente expõe tudo pra vender. Nossa, mas tem muita coisa aqui, rapaz. Tem bastante. Aí esse aqui é o banco mesa que eu te falei aquela hora. Esse é o banco mesa. Esse é o banco mesa. Entendeu? Aí. Gente do céu, olha só. Ah, eu vou pedir para você fazer de novo, que eu vou ficar aqui nesse canto aqui para filmar. Aí fecha ele. É. Ele fica no banco. Eu vou pedir para você abrir, meu. Já abriu e virou uma mesa com dois bancos. Caramba, que coisa bem bolada, hein, Maurício? É. Agora, isso saiu da sua cabeça ou não? Não, isso aqui foi copiado. Eu te vi na internet e fiz. E aí, mas foi fácil? Não, não, foi muito difícil. Foi muito difícil, porque as peças têm que ser tudo no exato tamanho certinho, senão ou ele abre ou ele não fecha, então tem que ser bem esquematizadinho, senão não funciona. Que madeira que você usa? Esse aqui é jequitibá rosa. Jequitibá rosa. É, eu tenho ele no jequitibá, faço ele na peroba de demolição, entendeu? Mas ele fica pesado mesmo? Fica pesado, é maciço, né? É melhor que fique pesado ou não? Ah, eu acho melhor. Fica mais estável, né? É, mais estável, mais resistente, né? Certo, legal. Maurício, você pode falar preço ou não? Sim, com certeza. Então, não vamos falar, nós estamos em maio de 2019. Esses preços valem talvez daqui um mês ou dois. É, de acordo que vai subindo o material, a matéria-prima muda de preço, né? Hoje custa quanto? Hoje esse banco está 1.350. 1.350. É. Muito legal. É. Vamos ver se é confortável? Maurício, segura aqui que eu quero sentar. Filma eu aí. Acho Ele que é gostou. bem confortável. Bem confortável pra sentar, É. ó. Dá pra É sim. dobrar a perna. Que É. legal. Provado. Legal. É, aí os mais as coisas, Chico, é isso. A gente faz os guarda-roupa. Isso aqui são as coisas que você faz na sua marcenaria. Na minha marcenaria. Não, pera aí, você tá mandando muito depressa. Vamos abrir o armário, mostrar sim. o que tem dentro. Ele já quer passar pra frente, né? As divisões dele a gente faz de acordo com a necessidade. Necessidade, que os outros pedem, com o cliente. A gente trabalha muito sob medida. As ferragens também você faz diferente? É diferente. Isso aqui é um trabalho artesanal também. Ah, isso é artesanal é também? Artesanal. É um menino que faz pra mim. Aham. Tá? E hoje o povo gosta muito desse tipo de trabalho. É verdade, é. E eu tenho aí, são as mesas. Essa aqui é de demolição. Como? É mesa com madeira de demolição? Demolição, é. Isso aqui é peroba. Isso é peroba. É peroba. Peroba rosa, não? Peroba rosa. Isso é peroba rosa. Escuta, mas como é que isso aqui se arruma? O que que é isso aqui? Era uma prancha de peroba? É, isso aqui é as vigas da casa. Ah, as vigas. A borda dela é a viga e o centro é as tábuas. São tábuas. A tábua. É. Aí você vai... Isso aqui já é um trabalho do meu filho. Espera um pouquinho, isso aqui é marchetaria? É marchetaria. Nossa, que chique, rapaz. Mas ela é marchetaria na superfície só, isso, né? Não na é? Superfície, tá. É. Aí, eu gosto tanto de carro de boi que até as miniaturas tem aqui, ó.
Está à venda também? Está à venda também. É artesanato local isso aí, não é? É, isso aqui é um cunhado meu que faz. Esses boizinhos é resina. Ah, eu ia falar, mas está muito bonitinho para ser de madeira, né? Está muito carrinho, perfeitinho. Carrinho, essas coisas, eu que faço. Ah, você que faz o carrinho? O carrinho, eu que faço. A canga também? Tudo. Quando você fala eu que faço, é você que bota a mão e faz? Isso, eu que boto a mão e faço. Isso é trabalho meu. Porque você tem empregados eu também. Tem empregado também. Isso. Os móveis já entram nos funcionários. Os móveis já são funcionários. Os funcionários já me ajudam. Agora, essas miniaturas, essas coisas aí, é obra minha. Eu você faço. Que faz. Eu faço. Essas gamelas aqui, ó. É eu que faço também. Você que faz? É eu que faço. Como é que você faz isso aí? Você cava com o quê? Eu tenho. Antigamente era feito só no enxó, na coisa, né? Hoje não, hoje a gente já faz na máquina. Faz na máquina. Faz na máquina. Muito legal. Na máquina. Tem aquelas redondas ali que eu já tornei. Aquilo é torneado. Aquilo é torneado. Aquilo é mais fácil de fazer, né? Aquelas fruteiras ali. Ah, fruteira, essa é a fruteira que seu pai pinta, isso, sua mãe pinta, né? A gente faz o aproveitamento da madeira e meu pai, que é minha mãe, pinta pra mim. Então, mas eu achei que vocês faziam o cacho da banana, não, não faz? Não, mas faz a fruteira sim. Ah, é a fruteira. É a fruteira. Tem melancia também, tem, não? Tem, melancia também. Mas não tá aí? Tem também. Olha lá, a melancia do lado. Ah, a melancia tá aqui, é. Ah não, a melancia sua mãe mostrou. É. Aí as miniaturas de banquinho de pau. Espera passar essas motos. Já passou. Isso aqui quem faz? Eu também. Eu sei que faz. Eu também faço. Tá faltando uns boizinhos aí dentro, não tá? Tá faltando uns boizinhos. Acho que combina, né? É. E essas cristais. Isso aqui é cristaleira? Isso aqui a gente. É... Móvel, né? É um móvel, a gente fala. O nome dele é Armário Galinha. Armário Galinha. O nome dele é Armário Galinha. Por que será? Não sei por que é Armário Galinha, mas o nome dele é esse. Uhum. Vamos mostrar mais de longe? Pessoal, ver. Armário Galinha. E por que você vende sem vidro? É porque é para ficar mais fácil no transporte. Depois? É, depois, mas geralmente às vezes a gente vende e já leva o vidro junto, aí a gente instala o vidro no local. Ah, você instala o vidro no local. No local. Pra ficar mais seguro, né, no transporte. E esses quadros também, é tudo a gente que faz. Quem que pinta isso? Isso são as meninas, funcionárias aqui da loja que pintam. Ah, o tempo... Isso, os espaçozinhos que elas têm, isso, eles vão pintando pra mim. Você ensinou elas? Isso. Isso aqui é de vocês também? Esse não. Esse não. Esse foi um mostruário que o menino deixou aí. E ficou. Isso que a gente faz, que meu filho fabrica também. Legal. Tem coisa lá pra frente também que eu não vi. Vamos voltar lá? Vamos, vamos sim. Eu tirei uma mesa de lá que ela não me entendia. Só que eu tô com dificuldade pra achar. Quer ver, ó? Isso aqui, ó. Essas peneiras aqui. Isso. Isso aqui é artesanato local que você compra. Isso, é artesanato local. Eu fiz muito isso, só que hoje o meu tempo não dá mais pra isso. Você que fez? Não, essa não. Essa foi do local aqui. Uh-huh. Local. Não, mas tá, mas você fazia? Fazia muita peneira. Uh-huh. Hoje não correria, tá muito, não dá tempo pra mas isso. Mas você fazia pro uso seu? Pro uso de casa. Uh-huh. Entendeu? Eu faço muito pilão também. Hoje eu tô sem na loja, vendo muito ele na loja. Pilão vende bem? Vende bem. Mas de primeiro você fazia o pilão, que jeito? Você fazia... Tudo no formão. No formão? No formão goi. Você queimava o buraco não, dele? Não, não. Era feito no formão mesmo. No formão? Só no formão. Legal. Essas panelas de barro aqui, de onde é? Essas panelas vêm do Goiás. Essa panela vem do Goiás. Vem de Goiás pra você? Goiás. Legal. E vocês têm umas de ferro ali tem, também? Tem. Da onde que é? A panela de ferro é de Cláudio. Cláudio, Minas aqui Minas, mesmo, né? Legal, podemos ir lá pra dentro agora, vamos lá. Opa, um ganso. Ali o ganso. Esse ganso aqui, da onde que é? Esse ganso é lá de Bichinho. Bichinho? Bichinho. Mas Bichinho é o nome da cidade? É o nome da cidade. Minas Gerais tem umas cidades com nome muito diferente. É, Bichinho é um lugar do artesão. Lá eles fazem muita coisa. É nome de cidade, não é distrito, bairro, nada. Não, é cidade. É cidade. Mesmo. O Maurício, eu tô vendo umas coisas aqui que parece aquele artesanato de pedra. O que, que é isso aqui? Isso é cera. É feito de cera? É cera que eu trabalho, que eu uso nos móveis. Meus móveis é tudo feito nessa cera. Então, peraí, aqui é um pote que tem cera dentro? É um pote que tem cera dentro. Vamos abrir um pra gente ver? É um pote que tem cera dentro.
E essa cera é que você encera seus móveis? Que encero meus móveis. Você passa um selador primeiro ou não? Eu passo uma seladora, dou um acabamento, passo a seladora, depois lixo tudo e depois eu aplico a cera em cima. E essa cera pode ser usada para conservação, é isso? Isso. E para dar brilho e ajuda no acabamento dos móveis, né? Essa cera é ótima, muito boa. Tá, mas e a pessoa, por exemplo, ela comprou um móvel seu, né? Para ela conservar em casa, se ela não tiver essa cera, o que, que ela pode usar? Ah, ela pode usar a cera de carnaúba, tudo, mas a cera de carnaúba é uma cera que se você começar a passar muito, ela começa a emplastar o móvel. Ah, tá. E essa não acontece isso. Não emplasta? Essa não. Você falou que é com óleo de peroba isso aí? É, eu compro ela por cera de peroba. Cera de peroba, cera tá. Cera de peroba. O cara que fabrica isso aí, ele só faz bombona de 200 quilos. Sei. Só vende pra fábrica. Ah, ele vende pra fábrica. Só vende pra fábrica. Aí eu ponho nos potinhos e forneço pros clientes. Mas ele faz artesanal, essa pessoa? Será? Não, você não sabe. Não sei. Pra 200 quilos deve ser uma coisa mais industrializada, né? Industrializada, acredito eu. Legal. Isso você também mandaria pelo despachado também, se a pessoa também quiser? Também, o jeito que precisar. É, se a pessoa quiser, você despacha 200 quilos também, né? Tranquilo. 200 quilos ou potinho pelo... Entendeu? Legal. É, mata a cobra e mostra o pau, né? É. Porque você compra o móvel como conservado, um jeito que... Isso, aí tem muita gente, às vezes, já compra o móvel, já quer saber como é que faz. E a gente explica tudo certinho. Ah. Porque o móvel na cera, vamos supor, um móvel desse aqui, Chico. Vamos citar um exemplo, você derruba algum líquido nele e mancha ele. Sabe? Se ele for no verniz ou arranhar, você tem que tirar todo o verniz. Agora na cera não, se ela arranhou ou manchou, você pega uma lixa 120, passa de novo e passa a cera em cima, tira a mancha na hora. Porque tira a mancha, mas tira. E o risco? Se não, for... porque geralmente não risca, a cera não deixa riscar. Ah tá, porque ela tem uma camadazinha, isso. Né? Isso. Entendeu? Legal. E essas gamelas que você falou que faz, é de qualquer madeira ou tem algumas que são não, mais... Não, eu uso essa aqui mesmo, é jequitibá rosa. Jequitibá rosa. É, tem algumas que são mais adequadas? É, antigamente o povo fazia muito de cedro, né, de jacarandá. Hoje não, hoje a gente faz muito de jequitibá, angelim, tá? Que é a madeira que você compra, e tem que, né, ser uma madeira também que não passe gosto, né? Tem muita gente usa para temperar uma carne. É verdade, não pode passar gosto. Não pode, inclusive ela é na madeira natural, aí a gente não usa nada nela para. Eu acho bonito, fica até mais bonito. É. Né? Ah, esse sim. Vendo muitos banquinhos. Outro banquinho que eu comecei a fazer agora também, tá vendendo muito, é isso aqui. Ah, esse tinha que mostrar, rapaz. Aí, ó. Esse banquinho eu tô vendendo muito. Como é que é esse banquinho? É para carregar na mão? É carregar na mão. Esse é, fecha ele aí. Ó. Aqui na loja ele tomou o nome de banquinho de pescador. Banquinho de pescador, é. Banquinho de pescador. Abre ele para nós ver. Você puxa ele aqui, ó. Muito legal. Quanto custa? R$90 reais um banquinho desse. E esse aí, como é que você descobriu? Na internet também? Esse aqui? É, foi na internet também. Internet. É. Na verdade, até não foi na internet. Essas mesinhas de bar hoje. Ah, é o mesmo? É o mesmo sistema. Só que eu fiz o banquinho. Fez banquinho. Muito legal. Eu nunca vi isso aí, viu? Muito legal. É um aproveitamento também. Tem aproveitamento da madeira. Também. Muito legal. Isso aqui é tudo de resina? Isso é tudo de resina. Isso é um trabalho de um cunhado meu que faz. Seu cunhado que faz? É, meu cunhado que faz. Ele que pinta tudo? Ele que faz tudo. Olha lá, as galinhas que eu falei pra você que eu fazia. É. Essa aqui eu aprendia na escola, gente, essas galinhas aqui. E eu faço uns móveis assim também, com pelo tipo Luiz XV. O povo gosta muito também. Isso aí tudo, se a pessoa encomendar, você faz? Faz. Do tamanho que queira, do jeito que queira, geralmente a gente consegue atender. Você tem aquelas coisas de guardar vinho ali, né? Tem as adegas. As adegas. Adega. Eu não sabia o que era. É. As adegas. Por que ela é escurecida assim? Ela é escurecida. Porque ela é feita de pinos. Ah, ela é de pinos. Ela é de pinos. Aí a gente escurece ela pra... Esses passarinhos? Esses passarinhos é do Silveiras. O menino Silveira que faz. Silveiras lá em São Paulo? Em São Paulo. Os passarinhos são de lá. Nossa, mas agora que eu tô vendo atrás de você, tem muita coisa. Tem muita coisa. Tem muito artesanato. Isso aqui tudo você compra? E esses artesanatos, é tudo eu que compro. Isso aí é comprado. Agora, a parte de madeira,
Eu que fabrico. Você que faz, né? Eu que fabrico. Você tinha me falado que, por exemplo, esses fruteira com banana e com melancia nasceu da ideia de que você viu que estava jogando madeira fora. Como Perfeito. É que foi isso aí? Ah, tava perdendo muito ponta de madeira, que você faz janela, faz porta, vai sobrando aquelas pontinhas, né? Uhum. Falei, isso não pode jogar fora. E criei isso daqui. Comecei a fazer essas fruteiras. E aí deu trabalho pro pai e pra mãe também. Aí ele foi aposentado, né? É bom que ocupa um pouco o espaço. Pois é. Né? Legal. Se diverte um pouco. Gente, esses pássaros, que bonitos. É. Esse é muito bonito, hein? São bonitos. Porque ele é simples e representa bem o que é, né? Tem essas imagens também. Né? Ó, eu gostei disso aqui, ó. Ó, o porta sabugo. Não, esse aqui. Esse é o porta lá. E tem o porta sabugo também aí, ó. Em caso de emergência, quebra o vidro. Agora você vai explicar, eu sei por que está escrito isso, agora você vai explicar. Antigamente dizem que o povo usava muito, né? Você não teve que usar isso. E eu não cheguei a usar, não. No seu tempo era o quê? Papel higiênico? Já tinha papel higiênico. Já tinha papel higiênico, né? É. Você é novo. Esse é... Mas legal, gostei desse aqui. Em caso de emergência, quebra. Ai, ai. E esse aqui é para os bebum, né? Esse é para os bebum. Porquinho de barro. Sofrinho. Eu vou ficar aqui, eu vou filmar, mas eu tenho certeza que eu não vou conseguir filmar tudo que tem, né? É, tem bastante variedade. Porque tem muita coisa, tem, né? Tem bastante variedade. Tem esse modelo de adega que eu faço também, que o povo gosta muito. Esse é porque quando o cara tem muito vinho para guardar, né? Vinho, A gente faz, eu já cheguei a fazer uma adega dessa com mais de 300 garrafas. Que dá o 3 vezes isso aí, mais ou menos? 3 vezes a mais. Olha a cômoda. Tá cômoda. Ô, Maurício, vou pedir pra você abrir a gaveta. Sim. A gaveta já é com esse... Isso já é, essas já são com corrediças, né? Como você chama? Corrediças? Corrediças. Corrediças. Esse já é um acabamento mais fino, né? Então o povo já gosta assim. Aham. Tem os baús também. Nossa, o povo gosta baú. Muito. Vamos abrir ele? O povo gosta muito. Delícia, isso aí dá até para as crianças brincar de esconde-esconde, hein? Com certeza, com certeza. Alguém quer se esconder, já tem um lugar. É. Eu faço ele quadrado assim e faço ele com a tampa... Mais arredondada. Arredondada, é. E essas cadeiras, Maurício, isso não é seu, é? É, tudo eu faço. Tudo você que faz? Tudo eu que faço. Que madeira que é essa cadeira? Aqui é peroba. Peroba, é. Tu é pesadona, né? É pesadona. Isso aqui é peroba. Aquelas frutas ali também não são suas? Aquelas ali também é tudo a gente faz. E daqui também? Tudo. Achei bonita essas bananas aqui, viu? É. A gente faz de vários tons, né? Mais envelhecido. Ficou, né? Legal a envelhecida. É. E o divino? Aqui também? É, esse aí não é meu, não. Mas tem alguns que são. Eu faço muitos daqueles lá, ó, na parede lá. Ah, esses, né? Vou mostrar. Esses aí eu faço. Aqui no chitão lá também não é meu. Ah, ali do canto? É. Bom, a loja vai lá pra dentro. Tem, aqui já tem bastante variedade. Os berrantes você compra também, lógico. Berrante. Esse vem um menino lá de Aparecido que faz. Uhum. Tá? Olha as bananas ali. É. Ah, são várias fruteiras. São várias fruteiras. Eu tava achando que já é o cacho. Não. mas eu pretendo fazer o cacho também. Pois é, eu achei que você ia fazer o cacho e a penca. Eu tô pretendendo fazer o cacho também. Eu acho que fica bonito, fica, né? Fica, com certeza. Imita o natural, né? Isso. E essa cadeira, cara? Essa cadeira é interessante. Essa aí é a famosa cadeira bacalhau. Bacalhau? Bacalhau. Essa é sua também? É eu que fabrico. Uhum. É, mas esse aí já é já vem uma tradição longe. Da onde que é essa tradição, você sabe? Segundo a história, que foi um cara de Tiradentes que inventou isso aí e o cara chamava Bacalhau. Ah, era o nome dele. O apelido dele era Bacalhau. Aí ficou como cadeira Bacalhau. Tá certo. Eu vou pedir pra você filmar eu, que eu acho que eu nunca sentei numa cadeira Bacalhau. É, senta lá. Consegue ver eu aí? Tranquilo. Ela é bastante confortável. É bom que ela deixa, ó, vou mostrar pra vocês. A coluna retinha. A coluna reta. É, ajuda a manter a postura. Justamente. O povo gosta muito dela pra pôr no computador. É verdade, é. Porque geralmente no computador a pessoa fica, né? Essa aqui você tem que ficar retinho. Tem que ficar retinho, ela exige você ficar reto. E a madeira que é, mano? Essa aí é jequitibá. Jequitibá. Jequitibá.
Gostei dessa cadeira, viu? É. E ela é diferente, ela é bonita, né? É. Ela é bonita. E faço ela pra criança também e pra... Faz outros tamanhos. Faz outros tamanhos também. Legal. Mais coisa, mais coisa. É, tem bastante coisa. São as cristaleiras que ele faz, né? Aí, essa mesa aqui que eu te disse pra você. Essa mesa é? É, cajarada. Isso era um toco envelhecido que tava caído na natureza, jogado fora na beira da estrada, eu reaproveitei. Aí, aqui já tem as fruteiras de melancia. Fruteira de melancia. E a gente já deixa mais ou menos no estoque, porque... Sai muito, sai, né? Sai muito, deve graças ser. A Deus. Isso aqui como é que abre? Isso aqui é de botar livro? É, geralmente eles usam para botar livro. Mas alguém guarda livro ainda, Maurício? É, muita gente coleciona ainda, né? É. Isso aqui chama armário padaria. Armário padaria? É, o nome dele. Que legal. Não, no meu avô tinha muito desse armário, que ele gostava de livro, né? Mas agora eu vou te falar, por ele estar no fundo da loja, eu acho que ele não é um objeto de desejo de muita gente, né? Não, pior que é. É? É, o povo adora. Será que é pela nostalgia da coisa? Porque... É, o local da loja, a gente pôs ele aqui, né? Fica acabou junto. Ficando é, aí. Ah, esse aí é outro irmão. Irmão. Maior. Você falou como é que é o nome dele mesmo? Armário Padaria. Padaria. É. Muito legal. É. E pra mim deu uma nostalgia, porque eu lembro que o meu avô tinha livro guardado em coisas assim. Nosso povo adora. Inclusive todos os móveis que eu tenho na loja é um móvel que bem tradicional, que o povo gosta muito. Tem uma relação com o passado. Isso, o povo gosta muito. Legal. Isso aqui é mesinha de centro, lateral? Mesinha de centro, né? Tem uma ferragem dentro dela. E... Anãozinho de jardim. Um anãozinho. Que não é seu, né? Deve ser de resina. Não, isso aí é faiança. Isso aí já é coisa de... Certo. E os berrantes você compra da onde? Esse é um menino de Aparecida que faz pra mim. Ele faz lá em Aparecida? Faz lá em Aparecida. Ele mora em Roseira até. Aham. Tá? Legal. Essas imagens também é tudo madeira. Aquelas imagens ali, né? Essas imagens é tudo madeira. O que, que é? São Francisco? São Benedito? Francisco. São Francisco. Todos são São Francisco? Isso não. Daí. Você viu todos que o menino deixou esses aí? Todos são Francisco. Bom, aqui tem os souvenirs, né? As coisinhas miúdas, né? Isso. Isso aí eu nem vou passar muito, né? É. Porque muita coisa. É. Agora tem um que me chamou a atenção aqui. O que, que é esse aqui? Ah, isso aí é um artesanato que a esposa fez de papel. De saquinho. Ah, você que fez? Ah, ficou legal. Gostei disso aí. Aí a cama, de cabide. Ah, que serve pra pendurar as roupas e coisa, né? É. Esse aqui é... O sino dos ventos. Sino dos ventos. Isso aqui, gente, o que, que é isso? Isso é as florzinhas de madeira que a gente faz aqueles artesanatos dos quadros lá que você mostrou agora. Ah, tá, mas você pode comprar avulso assim. É, aí o povo que às vezes quer fazer um artesanato, eu deixo pra vender avulso assim. Ah, olha que legal. É. Como é que se faz isso aí? Com lixadeira? Não, isso aqui é manual. Como assim, manual? Você torneia os cubos. Sei. Cubo de madeira, e depois você pica e entalha ela no formão. Ah, tá. E no formão, você entalha um por um? Uma por um. Isso aqui é entalhado uma por um. Cada coisinha dessa aqui é um entalha. E você vende por quanto? Um real? Essa aqui é R$1,20. Essa aqui é R$1. Essa a outra é R$1,20, porque é maiorzinha. É. Nossa, eu tô achando até barato pelo trabalho que dá, essa né? Essa aqui é R$1,10. Mas você não perde nada, hein? Não, não pode perder, né? Tem que reaproveitar tudo que pode. Isso aqui é as pombinhas do Divino. As pombinhas do Divino. Ó, quem... os fanáticos por futebol, tem lembrança aqui também. É. Tem aquelas frases ali em cima. Isso. Que eu nem sei o que tá escrito, mas eu sei que deve ser tudo palhaçada, né? É, com certeza. Com certeza. Legal. Pô, agora deu silêncio. É. O que mais que nós deixamos pra trás aqui? Não vimos. Tem tanta coisa que tem. Não, tem umas pingas aí. É, tem. É óleo e cor também. Tem licor. Esse licor é fabricação minha. Opa! É. Você licor, faz licor? Esses licores aqui são tudo eu que eu faço. Ah, mas então fala os sabores, porque eu também já fiz licor. Eu tenho goiaba, tenho manga. Goiaba? Eu tenho um punhado de coisa. Eu tenho carambola, abacaxi. Maracujá, morango. Você faz de figo, não? Eu faço de figo também. Porque eu perguntei pra sua mãe... Se ela fazia, né? Porque tem dois pés de figo na casa dela. Ela gosta muito de fazer doce. Ela faz doce, né? É. Daí eu falei assim, mas ela não faz licor? Ela falou, tem algum que faz. É. Será que ela sabe que o filho dela faz? Sabe. Sabe.
A gente faz. De jabuticaba é lá da Jabuticabeira que você viu. Ah, lá da Jabuticabeira, lá da casa de vocês. É. Que legal. A gente vende muito silicone. Eu também fazia licor. As pimentas suas também. É, eu que faço as conservas. Mas o doce de figo não é doce de figo. Não, isso aqui não é doce de figo, não. Isso aqui é doce de giló. Ah, você sabe que tem um mineiro que tá louco pra me mostrar uma receita de doce de giló? Isso aqui é doce de giló, só que ele é goiano. É um amigo meu de Goiás que faz e ele manda pra você? Ele manda pra mim. Olha, gente, doce de giló. Doce de giló. Eu acho que 99% das pessoas que estão vendo esse vídeo não sabem que existe um doce de giló. E muito saboroso. É gostoso? Muito saboroso. Mas tem um temperinho assim? Eu não sei como é feito, como é que ele é muito gostoso. Você acha que é doce de figo? Você acha que é doce de figo? Ah, então. Parece doce de figo? Parece. Muito bom. Que interessante, gente. Isso aqui embaixo, o que é? Isso aí são pingas com sabores. Pinga saborizada. É, pinga com sabores. Tem banana, também? Banana, de limão, de uva, de canela, abacaxi. Sassafrás tem, não? Eu acho que hoje não tem. Mas costuma ter? Não, costuma ter. Hoje eu tenho canelinha. Canelinha. É. Ali tem as barriquinhas, né? Para colocar pinga. Tem o licor de leite. Licor de... O que tem? Licor do Batman? É licor do Batman, só que isso aqui é licor de leite. Olha lá. Gente, mas me desculpe. E muito gostoso. Eu já fiz licor de leite. Muito eu bom. Eu fazia também. É. Mas eu quero saber por que é do Batman. Eu não sei. O menino, eu acho que pôs esse emblema, licor do Batman. E todo mundo procura, licor do Batman. Licor do Batman. É. Mas então não é seu. Não, esse licor não é meu, não. Aham. Não, esse é do menino que eu pego pra vender. Ah, esse aqui das pimentas é seu? Isso. Ah, então era isso que eu tava esquecendo. Tem da melancia. Tem da banana e tem da pimenta. Tem da pimenta. E tem de flor. De flor? Já tem os quadros de flor. Ah, os quadros de flor, é verdade. De flor também. Legal. Tacho de cobre. Tacho de cobre. O Paulo tava falando pro Maurício que eu vou filmar isso aqui, mas vai ficar um monte de coisa de fora. Se você quiser dar palpite de coisa que a gente pode não ter visto, né? É, aí ó, esse aqui são os. Esse aqui é de madeira. Esse é madeira, esse é madeira. Esse aqui não é do seu Lázaro. É, esse é do seu, do Lazinho. Do Lazinho. Do Lazinho, do filho, né? É. Ah, esse boi aqui eu vi ontem na casa do seu Mané Porcino. É, esse é do Lázaro. Ele é bem fiel aos detalhes, né? É. Trabalha bem. Viu? Quanto que vale um boi desse, Maurício? R$350. Nossa, eu vou falar, eu não acho caro pelo trabalho que dá. Esse aqui também é o entalho, só que esse não é do Lázaro. É. Esse é de outra pessoa. Esse é de bichinho. O Marara. Coçando a asa. A gente tinha aqui o... Tinha muito coisa, tinha uns boi grandes deitados, hoje no momento hoje tem eu tô sem. O ganso só ali, né? É. O ganso eu filmei, eu achei bonito também. E esse burro aqui com a cangalha, quanto que é? Esse é o meu preço, 350. 350, né? Muito legal. Ô Maurício, como é que você arruma tempo pra tudo isso aí que você faz? É uma correria, Chico. Porque aqui, ó, você faz licor. É. Uma correria. Você faz alguns artesanatos pequenos que eu vejo aí. É. Eu vou filmar aqui que tá com a luz assim, isso. Trocada, assim melhor. Eu faço isso às horinhas, às noites, às tardes, uma sobrinha que dá e eu vou licor, fazendo esse tipo de coisa. Licor geralmente à noite que a gente faz. É. Ah, você faz, você ela ajuda? Ela me ajuda, ela que me ajuda a fazer. Aham, então você tem uma ajudante já. Tem. Ela tem que trabalhar unido, senão não tem jeito, né, Ju? Legal, muito bom. É. E aí você ainda... Arruma tempo para descansar lá naquele ranchinho da roça. Com certeza. Geralmente, no final de semana, a gente dá um pulo lá no ranchinho. Tá. Você vai também, dona Paula? Vai. Vai também? Vai. E eu fiquei sabendo que você assiste os vídeos do Chico Abelha também. Muito, muito tempo. Eu curto muito. Os vídeos dele são muito compridos. Como é que você faz para ver? Não, mas a hora que deita, sobra um tempinho para ver. É? Se às vezes não dá para ver tudo, você para, para e continua no outro dia. Legal. É, ou da hora. Você filmou o curral? Filmou sim. Ô Maurício, no meio dessa história toda, você tá com quantos anos? 40? Eu tô com 49 anos. 49. Como que é a sua saúde? Graças a Deus, até hoje, maravilha. É não sinto nada. Não toma nenhum remédio? Não, detesto tomar remédio. É. O remédio que eu tomo é um remédio mato, alguma coisa, passa, mastigo uma folha daqui ou dali e assim vamos indo. Médico, pra mim, eu corro a distância. Então é igual eu. É. Eu tenho vários amigos médicos. O Sr. Sebastião mesmo tem um médico muito meu amigo, o Dr. Ciro. De vez em quando ele vem me cobrando, Maurício, tem que fazer isso, fazer aquilo. Eu falei, não, deixa quieto, quem procura acha, larga a mão. Quem procura acha, né? É, larga a mão, deixa pra lá. Eu sou da mesma opinião, viu? É. Vamos cuidar da nossa saúde, que depois que entregou no médico, a gente já era, né? Já era, é verdade.
Ô Maurício, graças a Deus. Essa loja sua, você me falou que despacha se a pessoa quiser. Sim. Se gostou de alguma coisa. Se comprar, fazer alguma compra. Eu já entrego bastante em São Paulo, Rio. Ou despacha por... Transportadora. Transportadora. Tá. Quando o volume é maior, vai para o transportador. Esses dias mesmo foi um caminhão para o Rio. Aham. Uhum. E aí era bastante peça e já fretou um caminhão para levar. E o número que você quer que apareça aqui embaixo, qual que é? É 35, né? 991920444. Vai dar direto com você? Vai falar direto comigo. Então esse número é Zap. Esse número é Zap. Legal. Entendeu? Que se alguém precisar de alguma coisa, a gente tá aí à disposição. Legal, beleza. Entendeu? Maurício, pra gente encerrar esse vídeo, seus planos para o futuro? Continuar trabalhando e... Quero bastante saúde para a gente lutar, entendeu? E é para atender o povo da melhor maneira possível que a gente puder atender. Uhum. E meu previsto é isso. Pois é, porque quando você era pequeno, você tinha um sonho de ter a marcenaria. Ter isso que eu tenho hoje. O adulto não tem outro sonho maior não, ainda? Não, o meu sonho é conquistar bastante as amizades, uhum. E procurar fazer o melhor que eu puder. Isso é o que eu quero manter. Já tá bom pra você? Já tá ótimo pra mim. Já... Ter saúde pra continuar tocando isso, essa vida. Isso, tô muito feliz por estar onde eu tô hoje. Legal. Cadê a Dona Paula? Eu queria que vocês fizessem um abraço pra finalizar, tá, né? A joia já tá ali. Ouve. Dona Paula. Oi. Vem aqui pra dar um abraço no marido. Aqui fica bonito os dois aqui na frente. É um abraço, vocês não precisam falar nem nada assim. Isso, fica à vontade. Não precisa nem ensinar nada. Se quiser dar um beijinho, pode. Não, muito obrigado você. Opa! Ter se disposto a vir aqui. Né? Não, a gente foi vai... Foi um prazer recebê-lo. Muito obrigado. A gente vai atrás daquilo que a gente valoriza, acho que é bom e que o mundo precisa conhecer. Isso mesmo. Então, obrigado, gente. Falou, Chico.